Antônio Pitanga. Que Diga delícia. Lá. Que delícia. delícia. Que honra te receber aqui. A honra é minha, né, menina. É, minha. É esse papo, para uma conversa. E uma coisa que já me deixou aqui pensando, com uma pulguinha atrás da orelha, foi o próprio nome, Antônio Pitanga. Que foi o um nome Pitanga? Você adotou por causa de um de seus personagens? Por que isso? O Pitanga, ele nasce no momento de afirmação da cultura brasileira, não é só do cinema, da dança, da música, do teatro, do cinema, das artes plásticas, a Bahia foi uma terra inauguradora no Brasil desse movimento, porque nós éramos marginalizados. Esse Pitanga, quando aparece, ele vem no primeiro filme, chamado Bahia de Todos os Santos de Trigueirinho Neto o meu trabalho foi tão bem reconhecido que as pessoas diziam Antônio Sampaio Antiparento Pitanga e o que essa família tem em comum inclusive com a Pitanga é que são docinhos e cheirosos é. porque Antônio Pitanga posso dizer aqui que está exalando é, mas você, <laughs> se você procurar no Aurélio hum. o Pitanga tá lá, Pitanga uma fruta de chupar Olha! <laughs> Fica, a dica. Fica a dica. começa a zedinha, depois é doce. Depois é Sim. doce. <laughs> que delícia! Ai, que maravilha! E Antônio, é, como que. Quando você se vê ator, de onde desperta essa vontade? Olha, é uma, minha, uma consciência muito cedo, né? Porque eu era uma pessoa chamada. Seria? Né? Naquela época, se minha mãe não tivesse esse cuidado, capitães de areia. E minha mãe me colocou no colégio interno. Então, no colégio interno, eu pude entender e perceber que eu vinha de uma família muito pobre. Então, quando eu saí do colégio São Joaquim, eu fui trabalhar numa empresa inglesa, Western. E quando eu saía da Western ia para casa, eu via os atores em um clube. Que onde não entrava negro, ensaiando o teatro. E aí comecei a ficar fascinado, porque eu não ouvia o que eles estavam, porque era distante. Mas dava para ver os movimentos e tal, e me chamou a atenção. Então, quando eu fui fazer cinema, que eu fui convidado para fazer uma participação, uma figuração, e eu convenci o diretor Trigueirinho que eu podia fazer um teste, e o Glauber foi lá e disse: Você quer ser ator? Eu poderia ter dito, eu estou atuando, sou ator. Sim, sim. Eu falei, eu quero ser ator, tem que fazer teatro. Então, aí eu já estava. Né, aí já estava vacinado, a mosca já tinha batido, já, tinha, né, já estava realmente envolvido e apaixonado né, por esse movimento. Porque esse movimento, a cultura, que é um instrumento socializador, me abraçou. A minha causa, a negritude. A luta do negro estava ali, e eu não estava ali sendo um negro, eu estava ali compondo um conjunto de cabeças pensantes, inaugurando né inaugurando em todo o movimento cinema brasileiro. Então, a gente tinha, naquela época, década de 40, 50, a gente vivia ainda sobre a cultura do colonizador. Sim. né Então, seja cinema, seja teatro, seja até para se vestir. Sim. Aí, naquela época não se vestia assim. Nós mesmos, negros, a gente não conseguia vestir assim. Sim. Tudo foi uma luta de afirmação. Conquista. Né? De conquista. está Entendendo? Nossa, seu Antônio, é impossível. Eu que cortar porque eu falo não, muito. Não, não, não é para falar favor. mesmo. Eu estou aqui, eu estou aqui, que eu já estou emocionado. Eu já estou emocionado. Com, com a paixão com que você fala e com que você conta a sua história. Eu não sei bem se é isso, hum. mas me parece que aí você já está jogando uma capoeira mental comigo, Ei, capoeira mental. que é um dos termos, inclusive, que você é. utiliza e eu queria entender. Eu não sei se é, mas eu já estou sentindo aqui. Um paranauê. Um, é. paranauê. um paranauê. Mas aí vem a consciência né, dessa formação política, cultural, racial. Entendeu? O meu projeto o nosso projeto, lá naquela década de 50, estava ali, naquele movimento onde tinha brancos e negros. Então, o movimento que a gente participava: você tinha um Jorge Amado, você tinha um Caribé, você tinha um Santos Fé, você tinha um Glauber Rocha. Esse movimento faz com que nós, jovens estudantes, já pudéssemos estar entendendo e pensando. Que não era esse Brasil colonizado, porque se você for nos anais da história, a nossa história não está ali. Sim. Você Está a história que o colonizador escreveu. É Exatamente. Tá não é isso? Sim. Um Sim. ponto de vista sobre nós. Ex é que, nos, que continua colonizando o nosso pensamento. Exatamente. Mas eu ainda estou em dúvida com esse termo. O capoeirista mental vem, inclusive, para descolonizar a mente? Claro, claro, porque. É, é esse, esse momento em que a gente é, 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 participa né, e entende a brasilidade faz com que eu entenda a minha luta do negro, entenda a minha mãe, que eu entenda os candomblés e, mais importante, de entender que juventude é essa. Sim. Entendeu? Quando a gente vem para o Rio e vai para o CPC, que é o Centro Popular de Cultura, era para reescrever, fazer uma revisitação ao Brasil. Que nada que está lá escrito não é a gente. E você foi para a África? Eu morei na África durante dois anos, que eu queria saber de que África eu tinha vindo. É porque a sua ah, afrodescendente. Não, isso para mim não basta. Eu queria saber de que África eu tinha vindo. Então, eu viajei durante dois anos né, para encontrar, me encontrar em Daomé, na Nigéria. Né? Então, fomos varrendo. E aí, onde tinha, porque a língua ajudava muito, né? o yorubá, Sim. Né? e todas as questões religiosas o candomblé, a música, a comida, a culinária. E eu me achei exatamente nessas informações né, que a Bahia me deu então é se assim, você tinha as indicações que naquela África, naquele país, uma boa parte desagou na Bahia, porque a Bahia era o maior entreporto de escravo do Brasil. De lá é que saía para outros estados: Pernambuco, Minas, Rio, São Paulo. Era os lotes para que isso era uma cultura do colonizador, né? Para que não tivesse Todos falando a mesma língua e criar movimentos para criar um tipo de é, levante. Né? Você ainda acha que nós temos reflexos fortes da, da colonização? Temos, temos, temos. Porque não é culpa do negro. Né? Isso não justifica, mas a gente também tem que colocar como é que, de relação ao negro brasileiro e o negro americano, liberdade não se dá, liberdade se conquista. O negro arou, o negro plantou, o negro semeou, o negro construiu, o braço construtor desse país, e de uma hora para outra, você está livre. Livre como com a mão livre atrás, botando tá na frente? Sem assim, educação, sem saúde, sem hospital, sem nenhum tipo de segurança, de referência que você também é dono da terra que nem um índio. O padrão de referência não é negro, não é feminino. Ele é branco, ele é alto, ele é louro de olhos azuis. O que é que nós, enquanto agentes sociais, enquanto comunicadores e comunicadoras, hum. é, podemos fazer no presente? Você se assusta com o nosso cenário? E como você acha que? Se, que Pode e deve ser, ou poderia ser o nosso posicionamento. Me assusta porque eu, eu penso sempre, velho não faz revolução. É a juventude que faz revolução. A gente acompanha. A gente vai, ensina o atalho, mas se essa, essa juventude não se manifesta socialmente, culturalmente, racialmente, não é eu que vou fazer, porque o que eu estou vivendo a década de vocês. Eu estou na fonte da década da juventude. Nos meus 80 anos que eu vou fazer, eu estou vivendo esta década de vocês. A minha década vivida foi vivida. Está entendendo? Hoje eu tenho que ouvir, eu tenho que ter o olhar de vocês, eu tenho que ter a paixão de vocês e acompanhar. Para a polícia está erguido, está de pé. Entendendo? Então eu acho que a leitura que se faz no mundo, não é no Brasil, no mundo, né? ela tem um olhar de uma nova década. O no meu olhar já não diz nada. O meu e de tantos outros que chegaram a 70, 80, 90, anos, não pode. O seu olhar me diz muito. Eu sei, mas é porque eu estou vivo por conta disso. Porque eu não quero né me alienar. Eu não quero jogar toalha. A velhice, para mim, não existe. Né, a velhice é um estado de espírito. Você, eu estou velho, vou estar tá velho com 28 anos, Sim. 32 anos. Eu vejo aí, às vezes, eu converso com uma garotada, né, eu vou fazer um seriado outro dia, eu tipo para o garoto: de, pô, esse pitanga. O senhor continua fazendo sexo? Claro que eu continuo. Jogando bola, nadando. Pô, as coisas mais maravilhosas. Quer dizer, o senhor que tiver que morrer um dia é assim: ou no palco, ou fazendo sério, trepando muito. <laughs> tá entendendo? Eu acho. <laughs> eu também acho. Eu também acho. E tô apaixonada, gente. Eu tô apaixonada mesmo. Não, né? meu irmão tá aqui, menina. Não. Vamos terminar fazendo uma homenagem ao Truá. Nossa, <laughs> meu sonho! Corta, então, corta, corta. Ai, corta que a gente vai é embora. <laughs> Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok. Um pássaro. Meu pai. Um país. Brasil. Um canal. Esse. Um botão. Inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa. E para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica, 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 clica. Clica, clica, clica. clica.